الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أرجو بها النجاة في الدنيا والآخرة وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد, caros irmãos e estimadas irmãs, a proveniência do nosso sustento tem uma grande implicação no nosso comportamento, no comportamento dos nossos filhos e das nossas esposas. Tem uma grande implicação na alegria dos nossos filhos e da nossa esposa. Infelizmente, caros irmãos e estimadas irmãs, muitos de nós apenas preocupam-se com a composição do produto. Procura saber se é halal, se tem certificado da comissão halal, e já é uma boa preocupação. Mas não é suficiente para nós fazermos parte dos verdadeiros servos de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando é que nós vamos passar a preocupar-se com a origem do nosso dinheiro? Porque todos nós preocupamos-se com a composição do produto. Mas quantos de nós preocupam-se com a origem do seu dinheiro? Quantos de nós está envolvido em boladas ilícitas? Quantos de nós está envolvido em juros? Quantos de nós está envolvido ou tem junto de si moedas duvidosas que nós próprios conhecemos ou sabemos que é duvidoso e é muito provável que seja haram, e mesmo assim nós temos a coragem de usufruir e dar de comer aos nossos filhos? Conseguimos juntar uma grande riqueza para os nossos filhos sem saber que nós estamos a entregá-los ao inferno. Nós estamos a arrancar o sorriso desta mesma família. E é por isso que, filho de um grande general paquistanês, que era conhecido como um homem corrupto, disse: quem dera se o nosso pai não tivesse juntado toda esta riqueza para nós. Talvez Allah subhanahu wa ta'ala teria nos dado um único dia de alegria. Talvez Allah teria nos dado um único dia de alegria. Mas porque a preocupação foi apenas de juntar, dar o melhor para os seus filhos, sem procurar da sua origem, Allah subhanahu wa ta'ala arrancou a alegria e a satisfação desta mesma família. Nós desejamos que os nossos filhos sejam prestáveis. Nós desejamos que os nossos filhos sejam serventes do din de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas poucos de nós preocupam-se com aquilo que ele dá de comer ao seu filho. Qual é a proveniência deste mesmo dinheiro? O pai de Imam al-Bukhari, rahimahullah, quando esteve na agonia da sua morte, disse: Wallahi, jurou em nome de Allah subhanahu wa ta'ala, que no meu dinheiro não existe nem sequer uma moeda duvidosa. Não existe nem sequer uma moeda duvidosa. Quer dizer, não existia dinheiro haram na sua riqueza. E qual foi o fruto? Foi o Imam al-Bukhari, rahimahullah ta'ala. E sucedeu com todos esses grandes serventes do din de Allah subhanahu wa ta'ala. Os seus pais fizeram questão
de sustentá-los com aquilo que é lícito e bom. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala usou-lhes para servir o seu din. Porque Allah subhanahu wa ta'ala não usará pessoas sujas, que a sua carne toda é composta por coisas ilícitas, passou a vida toda a comer o ilícito. Como é que Allah subhanahu wa ta'ala usará esta pessoa para servir o seu din? É impossível. Infelizmente, caros irmãos, estimadas irmãs, nós temos a preocupação de juntar o muito, sem saber que o pouco, com a bênção e o baraka de Allah subhanahu wa ta'ala, é muito melhor. Você ainda que tenha pouco, mas basta que exista lá a bênção e o baraka de Allah subhanahu wa ta'ala, é suficiente para si. Você terá uma vida com alegria e satisfação, porque existe a bênção de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque é seu. Você não comeu de ninguém, não roubou de ninguém, não enganou a ninguém. Mas a nossa preocupação é sempre de juntar, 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 juntar. E não procuramos a proveniência e muitas das vezes enganamos a nós próprios. Das perguntas que mais enviam: Sheikh, eu tive acidente e quando chegou a hora do seguro pagar, pedi cotação numa empresa e depois fui arranjar numa outra empresa e levei o dinheiro que restou. E ele acha que é halal. Vai dando de comer aos seus filhos, à sua esposa, com aquele mesmo dinheiro sujo. No mínimo, é duvidoso. Se há alguém que exige, que diga que é permitido, no mínimo é duvidoso, não pode sair do duvidoso. E nós, com tanta facilidade, comemos deste mesmo dinheiro. E este é apenas um exemplo. Tantas vezes sucede coisas semelhantes a estas na nossa vida. Consta que certa vez um homem foi ter com o imam Ash-Shafi'i, rahimahullahu ta'ala, e disse: Ya imam, oh imam, eu não tenho baraka na minha vida, não tenho alegria na minha vida. O imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, perguntou-lhe: quanto é que tu recebes? Ele disse: Ya imam, eu recebo 4 moedas de ouro. Recebo 4 moedas de ouro. Imam Ash-Shafi'i, rahmahullah, disse: vai até o seu patrão e diga-lhe para diminuir até 3. Estou a queixar que tenho falta de dinheiro. Imam Ash-Shafi'i, rahmahullah, diz que para pedir, para diminuir. Geralmente nós todos queremos aumento. Este homem foi submisso e foi ter com o seu patrão e disse que, olha, diminua o meu salário de 4 para 3. Depois de algum tempo, este mesmo homem veio ter com o imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, e disse que ainda estou a passar pela mesma situação. Não existe baraka, não existe satisfação, não existe alegria na minha casa. O imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, disse: diga a ele para diminuir para 2 moedas. Recebia 4, passou a receber 3. Agora receba 2 moedas apenas. Este homem, depois de algum tempo, veio ter com o imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, disse que agora estou feliz. Agora estou feliz. E perguntou: por que que pediste para diminuir o meu salário? O imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, disse: porque tu não estavas a executar o seu trabalho conforme o combinado. Portanto, existia uma junção do dinheiro halal e o haram, e Allah subhanahu wa ta'ala acabou removendo a sua bênção e o seu baraka deste mesmo dinheiro. E agora tu recebes 2 moedas, mas estás feliz, porque é seu. É halal an tayyiba. Existe bênção e baraka de Allah subhanahu wa ta'ala neste mesmo dinheiro, ainda que seja pouco. Mas a partir do momento que exista a mão de Allah subhanahu wa ta'ala, então jamais alguém poderá sofrer. Caros irmãos, estimadas irmãs,
Não é por acaso que Allah subhanahu wa ta'ala, em inúmeros versículos, despertou a nossa atenção e ordenou-nos a comer daquilo que é lícito e bom. Allah subhanahu wa ta'ala poderia ter abordado muitos outros assuntos, talvez mais importantes. Mas Allah subhanahu wa ta'ala fez questão de dizer: Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Comei halal, tayyiba, todos nós conhecemos, lícito e bom. Fakulu mimma razaqakum Allah halalan tayyiba. Comei daquilo que eu vos providenciei, do lícito e do melhor e do bom. Ya ayyuhan nas, oh gente, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Comei daquilo que eu providenciei para vós da terra, halalan tayyiba, do lícito e do bom. Três ou quatro versículos, Allah subhanahu wa ta'ala a despertar a nossa atenção, que os meus servos, ou meus servos, façam questão de comer aquilo que é bom, ilícito, porque tem implicações na vossa vida. Tem implicações na vossa vida. Se o sustento for lícito, então você terá alegria e terá bom fruto. E se o sustento for haram, ilícito, você também terá o seu resultado. E se juntar as duas coisas, saiba que Allah subhanahu wa ta'ala removerá o seu baraka. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Que Allah subhanahu wa ta'ala é puro e apenas aceita aquilo que é puro. Portanto, a partir do momento que há uma junção entre o halal e o haram, Allah subhanahu wa ta'ala remove o seu baraka. É deste princípio que nós percebemos quando Abdullah ibn Mubarak, rahimahullah, costumava dizer que é muito melhor eu me desfazer de uma única moeda duvidosa, eu prefiro isso, do que dar em caridade 100 mil moedas de ouro. Eu prefiro desfazer-me de uma única moeda duvidosa. Atenção que não diz haram. Não diz haram, duvidosa. É provável que seja halal e é provável que seja haram. Mas sem dúvida que a inclinação é sempre mais para halal. O Abdullah ibn Mubarak disse que eu prefiro desfazer-me dessa única moeda do que dar 100 mil moedas no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. Imagine se Abdullah ibn Mubarak visse a nossa realidade. Nós sabemos que este negócio é haram. São tantos. Vendem bebidas alcoólicas, vendem droga, vendem tudo aquilo que Allah proibiu e ainda gastam no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. E isso limpa as suas consciências. Lhes tranquiliza, enganam a si próprios. Que olha, eu estou a desobedecer a Allah, mas também estou a obedecer dando caridade aos seus servos. Algo que não é seu. Em primeiro lugar, esse dinheiro não é seu para você dar caridade. Como é que Allah subhanahu wa ta'ala aceitará? Procurai o sustento lícito e bom. E isso de nós perseguirmos muita riqueza, não querendo saber se é lícito e bom, é por causa da nossa ignorância. É por causa da nossa ignorância e falta de contentamento. Sem dúvida que existem muitos fatores. Um deles é falta de contentamento. Existe em nós falta de contentamento. Queremos juntar num único ano o que os nossos antepassados juntaram em 30 anos. E é por isso que quando perguntei a um idoso qual é a diferença entre a nossa geração e a geração passada, disse que nós permanecemos 30, 40 anos para juntar isso que temos. E os jovens, em uma ou duas semanas, querem juntar tudo aquilo que nós juntamos em 30 e 40 anos. E é por isso que vemos esses jovens envolvidos em coisas ilícitas, proibidas por Allah, proibidas pelo nosso governo, proibido pelos humanos no total. Falta de contentamento. E é por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: "Law kana li ibn Adam wadiyan,
labtagha thalith. Se o filho de Adam tivesse dois vales, cheios de ouro, cheios de riqueza, ele procuraria o terceiro. Nunca está satisfeito. Nunca está satisfeito, sempre procura de mais, e mais, e mais, e mais. Uma vez veio nos visitar um empresário de Nampula. Ele esteve a contar como é que passa o seu dia a dia e disse que acorda 3 horas de madrugada. Chefe, eu não consigo dormir. Tenho que ir para a fábrica trabalhar. Tem tanto dinheiro, mas mesmo assim não consegue usufruir daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala lhe concedeu. Não existe diferença entre ele e um trabalhador dele. Porque os dois estão no trabalho. 3 horas de madrugada, não consegue dormir, tem que ir à empresa. Lokana ibn Adam wadiyani min dhahabin labtagha thalith. Se tivesse 2 vales cheios, repletos de riqueza, de ouro, procuraria um terceiro. E é por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: só a areia do qabr que encherá o estômago do filho de Adam. Não existe riqueza no mundo que poderá encher. E é por isso que muitas das vezes nós não percebemos quando vemos esses corruptos para roubar não sei quantos milhões de dólares. A gente percebe ou analisa, ele quer fazer o que com este dinheiro? Não percebemos. Esta é a resposta. Que o ser humano nunca está contente. Não existe contentamento no filho de Adam, excepto aqueles que Allah subhanahu wa ta'ala teve misericórdia deles. E são poucos. E são poucos aqueles que têm contentamento e reconhecem aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala lhes concedeu. Outra implicação negativa de comer do haram, do ilícito, é que Allah subhanahu wa ta'ala não aceita o dua daquele que come coisas ilícitas. Nabi sallallahu alaihi wa sallam mencionou a história de um homem. Disse que ele estava todo cheio de poeira numa viagem. Atenção que quando a pessoa está em viagem, a maior probabilidade é de Allah subhanahu wa ta'ala aceitar o seu hadith, o seu dua. Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse que este homem esteve em viagem. Estava todo empoeirado, despenteado, quer dizer, humilhadamente na frente de Allah subhanahu wa ta'ala. Dizendo, Ya Rabbi, oh Allah, conceda-me isso, conceda-me aquilo. Atenção que ele tinha todos os meios para Allah subhanahu wa ta'ala aceitar o seu dua. No entanto, wa mat'amuhu haram. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse que a sua comida toda era haram. Wa malbasuhu haram. A sua vestimenta toda era proveniente de haram. Wa ghudhiya bil haram. O seu corpo todo estava nutrido de haram. Fa anna yustajabu la. Como é que Allah subhanahu wa ta'ala aceitará ou aceitaria o dua deste mesmo servo? Se tudo o que ele tem junto de si é haram, como é que Allah subhanahu wa ta'ala aceitará o seu dua? E é por isso que Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah diz que certa vez no povo de Bani Israel, eles tiveram a passar por uma dificuldade. E foram ter com o profeta deles. E disseram que nós estamos a passar por uma dificuldade. Portanto, ele reuniu a todos eles numa pedra. E todos juntamente foram implorando a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah disse, como é que eu aceitarei o vosso dua se o vosso corpo está todo sujo? O vosso corpo está todo sujo. Vocês comem do haram. E atenção, quando eu digo come do haram, não me refiro apenas na composição do produto. A origem do vosso dinheiro é haram. Como é que vocês querem que eu aceite o vosso dua? Portanto, a primeira implicação negativa é que Allah subhanahu wa ta'ala não aceita o dua desta mesma pessoa. A segunda é que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: لا يقبل الله صلاة امرئ في جوفه حرام. Allah subhanahu wa ta'ala não aceita. Atenção, que é um hadith autêntico. Allah subhanahu wa ta'ala
não aceita o doan daquele que tem em seu estômago algo haram. Não aceita o salá daquele que tem no seu estômago algo haram. Se você tiver haram junto de si, comeu, bebeu do haram, Allah subhanahu wa ta'ala não aceitará o vosso doa. Quanto ao primeiro ponto, só para mencionar, consta que Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf foi um governante no Iraque. Quando ele chegou lá, disseram para ele que, olha, cuidado, aqui não vale a pena fazer estragos, porque tem pessoas que são conhecidas, que Allah subhanahu wa ta'ala aceita os seus doas. O que ele fez? Preparou um banquete e pôs tudo lá haram. E convidou esses mesmo, que diziam que Allah aceita os seus doas. Deu de comer a eles, comeram, beberam e foram-se embora. Disse, agora estou tranquilo. Já sei que Allah não aceitará o doa deles. Já sei que Allah não aceitará o doa deles. Já posso fazer e desfazer. Porque não existe ligação entre eles e Allah subhanahu wa ta'ala. E outra implicação, e a mais negativa, é que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu o Jannah para aquele que a sua carne toda é proveniente do haram. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Man nabata lahmuhu min as-suht, fan-naru awla bihi. Aquele que a sua carne germinou do dinheiro haram, engordou com dinheiro haram, surgiu uma carne no seu corpo por causa do dinheiro haram, comeu dinheiro dos órfãos, dos pobres, do zaká, da usura, fan-naru awla bihi. Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que o fogo do inferno é mais digno desta pessoa. O fogo do inferno é mais digno desta pessoa. Esta pessoa não tem dignidade para entrar no paraíso prometido de Allah subhanahu wa ta'ala. Não tem competência, não tem qualidades para entrar no paraíso prometido por Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, caros irmãos e estimadas irmãs, aquele que já vem comendo do ilícito e do haram, seja em produtos, seja por causa da origem do seu dinheiro, deve desfazer-se deste dinheiro. Deve desfazer-se deste dinheiro e abrir uma nova página, que Allah subhanahu wa ta'ala perdoará os seus pecados. Mas que façamos todos nós questão de comer aquilo que é lícito, e é por isso que um grande tabi'i também costumava jurar, que juro por Allah, que cada vez que eu coloco a minha mão na boca para comer, tenho em mente a origem desta mesma comida. Foi deste modo que eles triunfaram. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.